e quinta-feira, a partir das 15 horas, decorre o concurso 1, competição por equipas, onde se apura a equipa vencedora. Cada país apresenta uma equipa de 2 a 4 ginastas, sendo obrigatória a execução de 8 exercícios, 2 de cada aparelho, corda, arco, massas e fita. Deste concurso 1, são apuradas para o concurso 2 as 26 melhores ginastas, no máximo de 2 por país. Neste concurso, as ginastas são classificadas individualmente, apurando-se assim a campeã da Europa. Para quem puder assistir ao vivo, esta competição é no sábado, a partir das 15 horas. No domingo, também a partir das 15 horas, são as finais por aparelhos, onde estão presentes as 8 melhores ginastas por aparelho, no máximo de 2 por país, que serão apuradas a partir deste concurso 1 que estamos a ver. E temos na imagem a ginasta espanhola Almudena Cid Tostado em corda. Ginasta que ficou em 9º lugar no último campeonato do mundo, obteve aqui a nota de 9 pontos.